É isso aí, pessoal. Boa noite. Então, estamos mais uma vez aqui pela Amaral TV, ok? Brevemente o site estará funcionando no ar, que já está pronto. www.amaraltv.com.br. Logo, logo estará 100% funcionando aí no ar, tá bom? Está em reestruturação. Então, é isso aqui. É, hoje, mais uma vez, o programa aqui, Vanderlei Souza, né? Pela Amaral TV. E hoje é 22 de abril de 2022. Vou mandar rapidinho aqui alguns abraços para algumas pessoas e depois eu vou interagir com vocês aí pela live, tá bom? Pessoal que for entrando na live aí, pode deixar o seu recado, a cidade de onde vocês estão falando, né? Assistindo, enfim. Então, vai aqui um abraço aqui para Ana Maria de Freitas Souza, lá em Ervália, Terezinha Maria Assis, Sirlei Godinho, Janete Farias, Glorinha Rodrigues, Itamar Lima, Deusa Ferreira, todo esse pessoal lá em Ervália, né? Minha cidade lá em Minas. Elizabeth Silva Ferreira, sua mãe, Dona Maria Augusta, lá em Uberlândia. Euro Meireles, Silvana Areda, em Uberlândia também. Antônio Carlos Consone e Sandra Chagas, aqui em Catanduva, interior de São Paulo. Djalmir Silveira, lá em Itabaiana, na Paraíba. Aparecido Fioravante, aqui em Taquaritinga, interior de São Paulo. Helena Grola, aqui em São Paulo. Hilda Miguel, Edenir Donner, Vilma Pontes, lá em Santa Catarina. Nilza Piveta, Rio Grande do Sul. Marilene Gonçalves Morari, Rio Grande do Sul, lá em Campina do Sul. Carlito Soares, Zé Bento, aqui em São Paulo. Alba Chaves, produtora aqui da Amaral TV. Cida Rodrigues, Eric Silva e o Rodolfo Júnior, ali da Pastelaria Quioto, onde sempre de 15 em 15 dias nós estamos ali, tá? Em frente ao 392, metrô Brigadeiro, se apresentando ali na Avenida Paulista. Leia e Louro, Ruvânia Rodrigues, lá de Machado, Minas Gerais, Denacira Rodrigues, Rio Grande do Sul, Vera Lúcia de Carvalho, Ipanema, Minas Gerais, Maria de Fátima, Fátima, lá em Visconde do Rio Branco, Minas Gerais, aquele abraço. Eva Oliveira, lá em Muriaé, Minas Gerais. Dalva Krug, Francisco Beltrão, Paraná. Luzinete Casimiro, lá no Rio de Janeiro. Carlos Evanei, cover oficial do Roberto Carlos, no Rio de Janeiro. Terninha Coelho, que mora aqui em São Paulo, lá de, mas é lá de Minas. Sueli Glória, apresentadora e cantora aqui da Amaral TV. Lindinha, poeta beija-flor, também apresentadora e cantora aqui na Amaral TV. Michele Lopes, lá no Rio de Janeiro. Regina Martins Spencer. Rosângela Rosa e a cantora Neia Luz, ok? Então é isso aí, pessoal. Hoje eu estará presente aqui, espero, né, que devido ao trânsito aqui em São Paulo, a cantora Regina Pison deve estar chegando, mas o meu programa aqui eu tenho que começar no horário certo, tá? Então, por isso que eu já comecei. Ela chegando aqui, ela entra no programa, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Vou fazer uma música e depois vem uma sequência de duas músicas aí, ok? E logo, logo, vou aí na frente interagir com vocês aí, tá bom?
É isso aí, gente. Agora vamos na sequência com mais duas músicas aí. Deve existir em algum lugar alguém que saiba onde você está. Se está sozinho ou vivendo com outro alguém pra não lembrar da nossa história de amor. Será que pensa em Deus me dê algum sinal. Dê uma chance pra nós dois. Não deixe isso pra depois. Me liga, anjo das manhãs, anjo, você paixão. Chama na precisão.
Você diz que eu sou boba, não consegue entender. E no fundo eu sou uma boba, muito louca por você. Louca, eu solto meu cabelo e tiro a roupa e mergulho outra vez na tua boca pra fazer sentir o meu prazer. Louca, assim que eu me sinto ao teu lado, uma maluca, uma eterna apaixonada. Sou boba, mas sei como te prender. Bobeira de amor é uma chama que entra pelos poros de quem ama. Depois dos olhos vai parar no coração. Bobeira de amor é um sentimento que faz a gente delirar por dentro. Quem é que nunca foi uma boba de paixão? Bobeira de amor é uma chama que entra pelos poros de quem ama. Depois dos olhos vai parar no coração. Bobeira de amor é um sentimento que faz a gente delirar por dentro. Quem é que nunca foi uma boba de paixão? É isso aí, pessoal. Então, ouvimos aí duas lindas músicas, né? E eu estava interagindo com o pessoal que está na live, ok? E tem mais alguns abraços aqui rapidinho. Queria mandar um abraço aqui para Fátima Melo, lá em Independência, no Ceará. Vicente Leite, lá em Ervália. Kylie Coelho, lá em Ervália. Marli Copertino, lá em Ervália. Marli Copertino, lá em Ervália. Marinalva também. Maria José Santos, Maria Aparecida Inês Moreira, aqui em São Paulo. Giovana Rodrigues, lá em Boa Nova, na Bahia. Regina Oliveira, aqui em São Paulo. Aparecida Saul, Terezinha Cruz, Terninha Cruz, lá no Paraná. Regina Coelho, Luísa Castro, Lourdes Calais, lá em Rosário de Limeira, Belisário, né? Aquele abraço, elas, filhos dela. Lourdes Velasco, Maria Aparecida Muti, Fátima Barzali, é uma grande compositora aqui da cidade de Vinolândia, interior de São Paulo. Quem quiser, só procurar aí pela Fátima Barzali. Hugo Tupan, cantor e apresentador aqui da Namarau TV, aquele abraço. Tereza Raquel, Fábio Mendes, da TV CDK, Marcos Paraíba, Fernanda Barbosa, quem mais aqui? O pessoal, todo o pessoal lá da TV Cinec, né? Rodolfo, Janaína, Andréia, todo aquele pessoal lá. Então é isso, é o seguinte, gente. Eu vou cantar mais uma música e depois a gente vem com mais uma sequência de músicas aí, ok? Aquela rosa que tu me deste, com carinho plantei. Em poucos dias ela brotou, pensando em ti eu chorei. O meu amor pela roseira é igualzinho ao seu. Todas as tardinhas é meu regava, lindos botões florescer. A primavera acabando e a roseira secou, e tu também me esqueceu, com outro homem casou. Triste chorando vejo a roseira, só teus espinhos ficou. Malvado espinho que em meu peito cravou.
vejo a roseira, só teus espinhos ficou. Malvado espinho, que em meu peito cravou. É isso aí, gente. Acabamos de ouvir. Eu cantando mais uma música aí, né? Pessoal da live, aquele abraço. Alguém que entrou, deixe seu nome, a cidade que vocês estão assistindo, tá? E eu vou continuar interagindo com vocês. E agora eu vou mais numa sequência de duas músicas aí. Alexandre, segura um minutinho só. Boa noite, Regiane Pison. Boa noite. Boa noite, Vanderlei. Boa noite, galera. Todos aí da live, do programa. Boa noite, vovô. Estou muito feliz de estar aqui de novo. Boa noite, Alexandro e galera aí da técnica. O outro rapaz aí, qual é o seu nome? Edmar?
Então, boa noite para o Edmar também, né? Bom, então é o seguinte, a gente não tem muito tempo a perder, Regiane, porque você sabe, as horas não param, né? Já está com a música no ponto já ou não? Já está com as suas músicas no ponto já ou não? Sim. Então, faz o seguinte, Alexandre, solta três músicas para ela aí na sequência e depois a gente vê o que a gente faz dali para frente. Pode cantar umas três músicas aí. Fique à vontade. Quanto mais eu penso em me deixar, mais eu sinto que não posso, pois eu me prendi à sua vida. Muito mais do que devia. Quando é noite de regresso e você briga por qualquer motivo, confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Te amo tanto. Já não consigo esquecer as tolices que você diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Tenho a impressão que do amor que um dia existiu entre nós, hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora e eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Te amo tanto. Mais uma. Vacilei, pisei na bola e ela me deu fora. Tô perdido sem você. Quem me amava de verdade se cansou e bateu asas. Já tem alguém que te adora, enquanto busquei lá fora o que eu já tinha em casa. De tanta saudade dela, chorando liguei pra ela pra dizer que estou sofrendo. Insisti, ela atendeu, sorriu.
atendeu, sorrindo me respondeu: aceita que dói menos. Tenho tanta liberdade, mas outro amor pra mim não serve. É como diz o ditado: quem está do nosso lado só tem valor depois que perde. De tanta saudade dele, chorando liguei pra ele pra dizer que estou sofrendo. Insisti, ele atendeu, sorrindo me respondeu: aceita que dói menos. De tanta saudade dele, chorando liguei pra ele pra dizer que estou sofrendo. Insisti, ele atendeu, sorrindo me respondeu: aceita que dói menos. Aceita que dói menos. Aceita que dói menos. Obrigada. Sem você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração, pois eu te amo demais. Seu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Vem que eu te quero, amor. Motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração, pois eu te amo demais. Seu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Vem que eu te quero, amor. Aí, Vanderlei. Pois é, Regiane Pires. Então é o seguinte, agora eu já mandei uns abraços aí, mais um pessoal ali na live, né? O pessoal da live aí continua aí escrevendo, mandando aqui, falando de onde vocês estão aí.
Vou cantar mais uma música e tocar mais uma outra música aí, e logo em seguida voltará a Regina Pizzou com mais duas músicas aí. Tudo bem? Tudo bem. Okay. Pode ir lá passar para ela a música lá. Tem que ir lá passar. Depois você volta. Ok. Vou soltar. É isso aí, pessoal. Vamos ouvir mais uma música aí. E logo em seguida... Podemos sair por aí, fazer um programa legal e o fim de semana curtir e tal, e tal. Chega mais perto de mim, mais perto do meu coração. Se tudo der certo assim, que bom, que bom. Que bom, que bom. Quem
sabe, a gente se encontra e a gente se ama. E quem sabe canta. Podemos sair por aí, fazer um programa legal, e o fim de semana curtir e tal, e tal. Chega mais perto de mim, mais perto do meu coração. Se tudo der certo assim, que bom, que bom. Que bom, que bom. Do jeito que você me olha, você me fascina. Eu fico louca por você e esse olhar me domina. Podemos sair por aí, fazer um programa legal, e o fim de semana curtir e tal, e tal. Mais perto do meu coração. Se tudo der certo assim, que bom, que bom. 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 É isso aí, pessoal. Ouvimos mais duas músicas aí. Eu vou fazer mais uma música aqui. Aí, logo em seguida, a Regiane pode voltar para cá, que ela vai cantar mais duas músicas também, tá bom? Canto serenata pra você, minha mulher amada, que deitada sozinha em seu leito, com minha voz tão apaixonada, eu lhe peço desculpa, meu bem, por lhe causar tanto desamor. O ciúme é o grande problema das nossas brigas de amor. Por favor, oh minha querida, eu lhe considero a mulher mais bela. Quero ver seu lindo sorriso quando você abrir a janela. Seu lindo sorriso
quando você abrir a janela. Pode soltar a próxima música aí. Não, sem ser a Regiane Pizão. Não, você não vem, pô. Vem. Deixei você e parti sorrindo. O mundo andei fugindo de mim. O céu azul se fechou depressa e vi um inferno a se abrir pra mim. E a saudade foi forte demais. Cheguei até implorar a Deus. A linda estrela que me ilumina é a luz brilhante dos olhos teus. E o silêncio invadiu minha alma. Teu rosto lindo me faz sonhar. Meu coração batendo acelerado, porque a teu lado é o meu lugar. Meu mundo alegre transformou-se em fúria. Minha estrada é escura sem a tua luz. Você é minha doce namorada, virgem imaculada, filha de Jesus. Você é minha doce namorada, virgem imaculada, filha de Jesus. Madrugadas do meu passado, eu era um revoltado, sofria demais. Você chegou e guiou meus passos, na cruz dos teus braços eu encontrei a paz. Eu fui um tolo em deixar você, buscando aventuras em outros amores. E só agora compreendi o quanto você é importante pra mim. E o silêncio invadiu minha alma. Teu rosto lindo me faz sonhar. Meu coração batendo acelerado, porque a teu lado é o meu lugar. Meu mundo alegre transformou-se em fúria. Minha estrada é escura sem a tua luz. Você é minha doce namorada, virgem imaculada, filha de Jesus. É isso aí, pessoal. Vi mais uma linda música aí, né? Filha de Jesus, com a dupla João Mineiro e Marciano. Só a título de curiosidade. Esse aí foi o primeiro LP que na época lá, né? No ano de 1976, não existia CD ainda. Era LP. E eu vim de Minas, vim lá de Ervália para São Paulo, nesse ano de 1976. E foi o primeiro LP que eu comprei na minha vida. Justamente por causa dessa música aí. Filha de Jesus, com João Mineiro e Marciano. Pessoal que quiser aí, vai no YouTube, procura lá que vocês vão ver. É uma música linda. Então é o seguinte, gente, o tempo está passando, já está faltando só 2 minutos para terminar o programa. E vamos lá então, Regina Pizão vai cantar mais 2 músicas aí, para a gente poder encerrarmos o programa aqui, tá bom? Ok.
Então, vamos lá. Mais uma música aí com a cantora Rejane Pison. É isso aí, pessoal. Pessoal da live aí, aquele abraço, ok? Então, pessoal, já falei o nome de todos vocês aí. Se amar, tocar o teu coração. Está acontecendo. Rejane, Rejane, precisa dar uma ajeitada nessas músicas a sua. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render glória. Vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és meu refúgio, ó Deus. Não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti. É isso aí, pessoal. Ouvimos mais duas músicas aqui com a Rejane Pison, né, Rejane? É isso aí. Então é isso aí, pessoal. Vocês, pessoal da live aí, desculpa alguma falha que acontece, né? Porque infelizmente o programa ao vivo é assim, né? A gente não é editado nem nada aqui, é tudo que acontece, seja certo, seja errado, alguma coisa que acontece, vai tudo por ar, tá bom? Mas a gente procura fazer o melhor possível, né? E a todo o pessoal da live aí, eu acho que eu já falei o nome de todo mundo, né? Já interagi com vocês. Se alguém ficou aí, se eu falar o nome, porque a live você corre o dedo lá, ela volta para estar com a zero. Você baixa de novo, ela volta de novo. Então, evidentemente, pode acontecer isso aí. Quer falar alguma coisa? Que nós vamos terminar o programa agora. Quero mandar um beijo a todos, a toda a galera da live. Você já deve ter falado os nomes, né? Um beijo a todos. Depois eu vou olhar. Tá ligado. Eu vou olhar um por um. Isso. Fala mais perto.
Sonho, depois Alexandre, eu vou olhar um por um e aí eu mando um beijo, um abraço a todos. E quero, inclusive, aproveitar aqui já, mandar um beijo querido para o nosso vovô Amaral. Um beijo, deve estar assistindo aí na casa dele, né? É isso. Estou muito feliz de estar aqui, viu, vovô? Então vamos lá, então, Regina, que as horas, né? Olha lá, o reloginho está lá. Só, 3 minutos. Só quero dar um recadinho que eu até postei ontem, que é o seguinte: você tem sempre que se levantar e tentar, tentar e tentar. Nunca desanimar. Seja luz. É isso aí. Então, pessoal, daqui 15 dias, se Deus quiser e Ele há de querer, né, estarei aqui de volta novamente com o meu programa normal, né? Semana que vem, o programa da Regiane Pison. Volta ativa, graças Exatamente. A Deus. Isso. Vai ser na sexta-feira mesmo, já está certo? Sexta-feira. Então, fala para o público, sexta-feira, que horário? Sexta-feira, às 20 horas, no mesmo horário. Tá bom. Né? Então, pessoal, é isso aí, então. Até o próximo programa, se Deus quiser, daqui a 15 dias, aqui pela Amaral TV, programa Wanderley Souza. Caso queira participar novamente, fique à vontade, né? Com certeza, talvez virá outros cantores. Você não também sei, já está convidado para o programa Regiane Pison na próxima sexta-feira. Então é isso aí, então. Vamos terminar aí. Pode soltar um trechinho só aí, Alexandre. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Do que vemos, Deus nos fala ao coração. Tudo canta, Deus é grande, Deus é bom e Deus é Pai. É seu Filho Jesus Cristo que nos une por amor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Comunidade pra vivermos como irmãos, braços dados, todos juntos caminhamos sem parar. Jesus Cristo vai conosco, Ele é jovem como nós. Louvemos.